A demolição dos imóveis na praia de naufragados foi suspensa pela Justiça. A suspensão aconteceu durante a ação do Ministério Público. O Alis Amar vai trazer informações para a gente agora. Alis, por gentileza. É sim, Polito, decisão tomada ontem pela Justiça, na tarde desta quinta-feira, enquanto as equipes trabalhavam para cumprir essa determinação, então, do Ministério Público de Santa Catarina. Né? Essas ações judiciais já duram bastante tempo, viu? O embrólio judicial começou há 20 anos e nos anos de 2007 e 2008 foi proferida, então, a decisão que determinava a demolição, então, dessas três casas lá na Praia de Naufragados, extremo sul da ilha. Uma das casas chegou a ser demolida. Os trabalhadores chegaram a adentrar uma outra casa, portando uma marreta para fazer as demolições, mas então, numa decisão do desembargador plantonista do Tribunal de Justiça aqui de Santa Catarina, Júlio César Knoll, então decidiu pela suspensão imediata dessas demolições. Ainda em 2007, quando a decisão judicial foi tomada, inclusive é, com uma decisão do Superior Tribunal de Justiça, Teve, os moradores né, dessa, lá da região tiveram essas decisões negadas, né, os recursos negados. Então é que foi tomada essa decisão de seguir, né, cumprindo a lei aí e fazer essas demolições. Então ontem foi tomada essa decisão desse desembargador que de, de, definiu então por suspender essas demolições. O que acontece é que lá no extremo sul da ilha é uma área de preservação, uma unidade de conservação estadual, inicialmente pertencia ao Parque Estadual da Serra do Tabuleiro. Depois foi mudada a nomenclatura, né? houve uma mudança na legislação. Agora a, a região é uma área de preservação do entorno costeiro. E o plano diretor da cidade não prevê construções nesse local. Então, por isso, estão construídas de forma irregular. E aí, então, a decisão do Ministério Público de Santa Catarina, essa ação do Ministério Público de Santa Catarina, foi para cumprir a legislação. Nós procuramos a Prefeitura de Florianópolis. Que preferiu não se pronunciar, disse apenas que está cumprindo as decisões judiciais. Então, por enquanto, essas demolições foram suspensas. Claro que agora cabem aí os recursos né, dentro dos trâmites judiciais. A gente, é claro, continua acompanhando essa situação lá do extremo sul da ilha, na praia de naufragados, Polito.